apaixonados por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Se você é novo no canal, faça um tour no canal, tem bastantes vídeos muito legais aí e temos playlists também, dá uma olhadinha aí. Sempre também dá uma olhada na comunidade aí do YouTube, que nós deixamos recados, enquetes, fotos legais de miniaturas e também tem de carros. Dá uma olhadinha lá na comunidade que você vai gostar. E desde já, muito obrigado a todos por vocês arrebentarem o like, pelos comentários. Muito obrigado pelo comentário de vocês. Só tenho a agradecer por tudo que vocês têm feito no canal. O canal está crescendo a cada semana, galera. Muito obrigado mesmo, de coração. Só tenho a agradecer a vocês. E desde já, galera, vamos fazer uma campanha aí rumo a 10 mil inscritos. Assim que chegar 10 mil inscritos, vou estar sorteando uma miniatura para vocês. Então compartilha aí, indica os vídeos para os seus amigos, para cada vez mais alcançar esse objetivo. Conto com a ajuda de vocês, meus queridos. Agora vamos lá falar dessas belas miniaturas. Essa miniatura aqui vermelha é um Cadete GS de 1989. Ó, já tava rumo à década de 90, então tava perto, tava sendo encaminhado. E esta coleção aqui é aquela da Chevrolet, tá? Eu vou até mostrar a capinha dele aqui, ó. Ela vem com esse símbolo da Chevrolet. Esses carros todos eles vêm, galera, com, como que eu posso falar, espécie de uma caixinha, né, ó. Ó, uma caixinha para proteger, é para colecionador mesmo, tá? Elas são indicadas a partir de 14 anos, ó, elas vêm nessa caixinha aqui. E a outra, esse Cadete conversível que vocês estão vendo aqui, prata, ele já é da década de 1992, ó. É 3 anos a mais que esse daqui já houve uma mudança, algumas mudanças aí que nós vamos estar vendo. E principalmente na nomenclatura, esse daqui já se chama GSI, né? Eu creio que esse I aí já vem da época de injeção, né? Que eles já eram injetados, se eu não me engano era... Não sei se era multiponto, eu não lembro agora direitinho, tá, galera? Mas esse GSI significava aí de injeção, tá bom? E é de 1992. Vamos dar uma olhada nessa bela miniatura. Até essa miniatura, as duas já teve uns vídeos aí no canal, mas não só em relação a Cadete, né? Elas estavam misturadas com outras miniaturas. Então eu tô fazendo esse vídeo específico só dessas miniaturas do Cadete, tá? Olha que legal. A roda, vocês vão ver que, vocês vão notar que essa roda já é diferente da de 2002, ó. Opa, de 92, perdão, galera, 92. Olha como já era diferente a roda, né? Já mudou a roda, né? Olha lá, a luz já, a lanterna, vocês viram a diferença, ó. Aqui era a lanterna laranja, né? Aqui já mudou para branca, ó. Então tem umas mudanças aí bem legais que nós vamos estar observando. Olha aqui, detalhe da grade, olha que legal. Aqui, essa da Chevrolet, que eu gosto dela, porque ela vem com a placa lá, ó. São Paulo Valinhos, né, ó. Valinhos, só que legal. Na época, galera... Pra quem não conhece, era essa placa amarela aqui, ó. Ela só vinha com duas letras, né, ó. E vinha as numerações logo em seguida. Ó, o friso na lateral das portas. Olha como que era. Cadete. Aqui poderia... Esse farol aqui era um... Não gostei muito, deveria ter dado uma caprichada melhor, né? Deveria ser igual esse daqui, ó. Tem uns detalhes branco, amarelo, olha que diferença, né? Bem melhor essa lanterna aqui.
E aqui, como o carro era vermelho, eles pintaram de prata a luz de neblina. Essa aqui é a luz de neblina que ficava embaixo, ó. Tá vendo? Desde 1989 já tinha carros com farol de neblina, ó. Que legal. E aqui vem essa máscara preta, né? Envolvendo aqui, ó, o porta-malas. Bem legal mesmo. Hoje em dia, a gente não acha mais carro assim com aerofólio. É muito raro de ver carro com aerofólio, né? A gente não vê mais, não. Olha o detalhinho do limpador, ó. Do vidro, né? E esse aqui tem uma curiosidade, ó. Aqui é aberto, né? Ele não vem 100% fechado, ó. O cadete tem um espacinho aberto. Deixa eu colocar um LED aqui, ó. A parte de interna, que legal. O câmbio, ó. Dá pra ver todos os detalhinhos da miniatura, olha. A entrada de ar, ó. Eu gostava muito desses carros na época por causa dessas entradas de ar aqui, ó. Achava muito interessante. Aqui, ó. Um desenho como se fosse um motor, né? E escapamento, que legal. Chevrolet, olha lá, ó. Essa miniatura é 1x43. Desenho do pneu, ó, aqui do escapamento. E essa aqui é a conversível. Olha que charme que é esse daqui. O emblema da GM, né? A gravatinha, ó, os detalhes. Muito bem feito, né? Esse aqui já é a dos carros inesquecíveis do Brasil, né? Que é do Planeta de Agostini. Já é de outra coleção. Olha essa parte aqui, ó. Muito bem imitada do Cadete, ó. Cadete GSI. Eles vinham com essa nomenclatura. Ó, pintada na porta. Muito legal. Os caras tiveram cuidado de reproduzir isso daí. Legal a parte traseira, GSI 2.0, Chevrolet, tudo empontilhado, ó, igualzinho era mesmo original. Esse, como é prata, ó, já conseguiram pintar em vermelho aqui, ficou legal pra caramba, o farol de neblina. O farol de milha já não teve o que fazer, né? O certo era colocar um vidro aqui, alguma coisa assim, porque aí ficou pintado mesmo de prata da cor do para-choque. Legal o friso preto aqui, né? Todos os detalhes, que barato. Aqui também, ó. As entradinhas de ar do capô. Meu, era um charme, né? Bem esportivo. Olha lá, os limpadores de para-brisa. O retrovisor como era, que barato. Esse aqui era o conversível, galera. Que legal, ó, por dentro. Muito bem detalhado, né? Nessa época, ó, aqui já o estofado já tinha esse recorte, né? O encosto de cabeça, ó, que era um charme também na época. Deixa eu colocar a luz aqui. Olha lá, ó. Que legal. Freio de mão. Tudo muito bem detalhado, né, galera? Olha que legal. Lembra muito bem o Cadete mesmo, muito bem detalhado. A parte de baixo. Mais ou menos igual, né? Não tem diferença não da outra colecionador lá. Só o emblema aqui que é colocado de modo diferente, né? Um 43, bid em China, Chevrolet. Mas é a mesma base, se a gente for olhar, né? É a mesma base, não tem diferença não. Bem legal, né, pessoal? Deixa eu colocar eles aqui. É isso aí, meu querido. Esses daqui são os nossos cadetes.
o GS, que é o vermelho, o vermelhinho, e o GSI, que é o conversível. Mas, sem ser conversível, também já tinha o GSI, tá? Que mudou, né? Eu não sei se foi a partir de 92 que mudou, ou se foi de 91, eu não lembro agora. É isso aí, meus queridos. Muito obrigado por tudo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça aí de estar divulgando os vídeos pra gente chegar o mais rápido a 10 mil inscritos pra gente fazer aquele sorteio legal de uma miniatura pra vocês, tá bom? Grande abraço, ficou com Deus. Tchau, tchau! Fui!